Bom dia. O dia hoje tá assim, ensolarado, lindo, nublado, várias nuvens. Tô aqui torcendo para que chova, né? Às vezes a chuva tá difícil, não quer vir, mas a gente tá torcendo por elas. Olhando aquele galho lá de árvore, lá, olha lá pra você. Passarinho, faz um dia, passando que ele tá dormindo, uma coruja. Não sei que ele é muito bonito. Tá lindo, gente. Sopra um vento forte, ó.